$2-0 pra mim. Ah, foi. Acabou. Meus parça morreu tudo. Deixa eu só. Tem que limpar meu óculos. Oh, legal, hein? Eu peguei os dois no respaldo. Você viu? Eu também peguei. Assim que eles voltou, eu peguei no cantinho. Então, ali no ônibus, eles já estão mancados, eu vou por baixo agora. Pode ir. Você vai querer ir sozinho? Vai pela esquerda, me cobre. Vai ter um cara lá no carro, o Lucas tá lá. Pela direita, os dois aí. Vamos na sequência. Ó, já tem um na esquerda. Eu vou aqui no meio. Morto! Morto! Não, volta pra trás, volta. Pegou na minha cabeça, mano. Eu te falei que ia doer. Ainda me conta essa batalha, filho. 15, 16, 17, 18, 19, 20, bora. Catracou! High cap, velho, você tem que catracar. Tá morto, ó, põe respawn. Nós tá travando meio de bolinhas aqui, cara. Não tá aqui. Só deixa lá na favela. Vai tá por respawn, só. Não tá saindo bolinha. Vai lá então. Tô falando, ficar aqui no meio do campo. É, mas não tá saindo bolinha.
mal, foi mal. Amigo. Pegou o Zuma? Não. Peguei o Lucas. Só falta os... O Zuma. Não, o outro. O Zuma. Acabou. Tá bom. Olha o Lucas ali. Ah, você já tá aí. Vai, eu tô no outro cobertor. Faz o alto. Não tá dando tiro. Aqui, ó. Morto! Morreu. Calma aí, pera aí, que tá faltando o time, tá faltando, pera aí. Cadê o João? Foi lá carregar. Ah, eu descobri porque que tá. Carne de bolinha? É, por isso que às vezes ele tava. Não tava alimentando direito, então tava aberto.